Bom dia! Estamos no Recanto Santo Expedito, uma chácara à venda, aqui na cidade de Ibiúna, interior de São Paulo. Uma chácara com 1.200 metros quadrados de terreno, de área construída 80. Casa com dormitório, sala, cozinha, banheiro, riacho no fundo, pomar. Eu, Patrícia Silva, do canal Chacras em Ibiúna, Imobiliária Ibieco, vou apresentar cada detalhe desta propriedade. Aqui na entrada nós temos a magnífica paineira. Aqui nós temos uma varanda boa, espaçosa. Esta chácara da rodovia Bungiro Nacal está a 9 quilômetros em asfalto e de estrada de terra 1 quilômetro. É um local que já tem várias propriedades ao redor, comércio local próximo, internet de fibra ótica. Aqui tem um fogão a lenha, bem simples, olha. Ali ao fundo, nós vamos ver daqui a pouquinho o riacho. Tem um pomar. Aí o telhado aparente. É uma propriedade que está bem localizada. Aqui nós vamos entrar, temos a sala de estar, bem espaçosa. A casa é em laje. Olha que maravilha. Adorei esse quadro dos Beatles, lógico. Aqui nós temos o dormitório, bem espaçoso. Aqui nós temos a cozinha, com revestimento aí de meia parede. Aqui nós temos o banheiro social, também com revestimento aí de meia parede. Se não é inscrito em nosso canal, se inscreva, curta este vídeo, compartilhe para que outras pessoas possam conhecer o nosso canal Chacras em Ibiúna e a Imobiliária Ibieco. E não esqueça de acionar o sininho para receber notificações dos próximos vídeos, tudo em primeira mão. Olha que terreno maravilhoso, totalmente aproveitável. Tem um pomar aqui produtivo. Estamos nas redes sociais, no Instagram, no Facebook, como Chacras em Ibiúna e Ibieco Imóveis. Espero você lá também. Olha esse coqueiro que lindo. Lá no fundo já tem um vizinho. Aqui nós temos o riacho. Um riacho lindo aqui no fundo. Olha lá, o vizinho ainda fez um lago na propriedade dele. Olha a água corrente. Aqui ao fundo é uma mata, é uma área de preservação. Olha que lindeza. Se quer ver mais opções, entre no nosso site www.chacrasemibiúna.com.br. Lá com certeza tem a opção que você procura. E eu tenho um recado. Sonhos determinam o que você quer. A ação determina o que você conquista. Então, nos ligue, nos mande mensagem. O nosso telefone, o DDD é 11 99 631 8487. Tem o WhatsApp e Telegram. Esta chácara é ideal para moradia ou lazer. Aqui, essa posição é o término do terreno, para você ter ideia da divisa, olha. Ibiúna, do marco zero da Praça da Sé, em São Paulo, está a apenas 70 quilômetros. Você vem em qualquer tempo, em qualquer horário. Olha que lindo esse pé de pêssego, totalmente florido. Esse aqui é pé de pera. Ó, o vizinho ali, ó, tem uma propriedade muito boa também. É uma rua sem saída, essa propriedade está localizada. É uma cítrica. Não perca a oportunidade de conhecer esta propriedade. Vale a pena. Essa paineira é linda. E o meu convite especial vou deixar, com certeza. Vem para Ibiúna, você não vai se arrepender. Te espero no próximo vídeo. Muito obrigada.